obrigada aí, gente, pelo carinho. Obrigada a mina aí. Ai, fiquei muito feliz aí. Ela fez um vídeo aqui nosso, galera. Eu vou colocar aqui, eu vi já o vídeo. Podem clicar, assistir aí de boa, viu? Foi a mina aí que gravou aí. Não sei nem se a garota fala inglês ou fala português aí, né? Que é brasileira. Obrigada, amiga. Fala assim, né? Obrigada, mina. Então, vou botar o link aqui, gente. Tá lindo o vídeo. Obrigada, viu, mina? Obrigada, amiga. Valeu mesmo de coração.